Vamos orar, vamos agradecer ao Senhor por esta oportunidade. Nosso querido Pai, estamos já desfrutando de um momento inesquecível, porque vemos que através dos lábios do Teu povo tem provido esta adoração sincera, e não é para outro além de Ti, o grande Deus e Salvador Jesus Cristo, por quem reunimos aqui nesta noite, para agradecer pela vida, por agradecer por esse momento especial que o Senhor marcou para encontrar-se conosco. Estamos nesta hora, Pai, em espírito de adoração, de amor pela Tua Palavra. Eu oro que o Senhor estenda essas bênçãos aqui a todos os nossos ouvintes que estão nos acompanhando através da internet. Que esta mesma unção, que esse mesmo Espírito maravilhoso, que esta graça que está tomando os nossos corações, percorra os milhares de quilômetros que nos dividem do outro fisicamente, mas o Teu Espírito como um relâmpago, como a velocidade da luz, possa estar em cada lar, em cada coração que está participando conosco desta reunião. Senhor, nós cremos que Tu farás isso por nós, porquanto o Senhor nos ama. Primeiro o Senhor tem nos amado. Por isso estamos aqui para Te oferecer esses cânticos de adoração, esses momentos de louvor, esses momentos que nós sentimos verdadeiramente a Tua presença. Eu agradeço pelo Senhor se lembrar de nós. Olhar para nós tão pequeno, tão insignificante, e mesmo assim o Senhor ainda vem no nosso meio e nos abençoa através de Sua Palavra. Há tantas pessoas importantes, Senhor, e o Senhor não fez nada por eles. E o Senhor desceu até nós, nas partes mais baixas da terra, e nos tirou para ser um vaso. E através deste vaso o Senhor tem manifestado a Tua Palavra. Como somos gratos a Ti por todas essas coisas. Senhor, se nós vivermos mais um tempo aqui na terra, permita sermos mais gratos ainda, pela bondade do Senhor em ter nos escolhido, Pai. Em nome de Jesus Cristo, toma o controle de tudo que vamos ouvir, participar. Em nome de Jesus, amém. Pode assentar, igreja. A nossa gratidão para todos vocês aqui e os que nos acompanham também. Deus recompense realmente cada um. E nós temos alguns avisos, considero importante. Nós vamos estar em Cosmópolis no próximo sábado, desde o meio-dia até a noite, se o Senhor nos permitir. E o pastor Vanderlei estará chegando amanhã. Nós teremos o culto normal na quarta-feira e amanhã vamos recepcioná-lo. E na terça-feira nós vamos ter uma transmissão especial aqui no tabernáculo, como sempre, com a presença dele. E se houver outro que lhe acompanha, também com certeza estaremos aqui, né? E convidaria vocês que têm a internet que não perdesse esta oportunidade de acompanhar nossas reuniões e seus lares. Eu creio que é um acréscimo a mais das bênçãos de Deus através desse sistema, né? Eu quero também esclarecer uma questão acerca do estacionamento da igreja. É bom vocês que têm carro, para que me ouçam, né? O que eu vou esclarecer. Nós temos trabalhado com os diáconos para fazer o melhor para recepcionar todos vocês, desde a chegada aí até a saída, sempre trabalhando. Irmão Miguel é um dos que perde mais culto aqui, porque sempre ele está do lado de fora fazendo o melhor para que você seja recepcionado. Ore sempre por ele. Ele voluntariamente faz esse trabalho e faz de coração. E às vezes vocês têm que compreender o seu lado, né, obedecer suas regras, porque tudo que ele está fazendo
é para lhe proporcionar mais segurança. E às vezes, nas quartas-feiras, não é necessário deixar carro pelo lado de fora. E eu sei que você não se importa. Seu carro tem seguro, você quer deixar do lado de fora para ir embora mais rápido, mas isso traz um problema para nós. Porque se os larápios tiver a oportunidade de fazer um dano a um dos nossos carros, isso ficará como uma brecha para eles sempre voltarem e estarem nos perseguindo. Então, o fato do irmão Miguel não querer que os carros fiquem lá fora, quando você pode colocar aqui dentro, é para evitar que eles tenham uma primeira oportunidade. Se eles tiverem uma oportunidade, eles voltarão uma segunda vez. Então, é nesse objetivo que ele pede que vocês compreendam que, tendo lugar, você estacione aqui, do lado de dentro. E também eu tenho conversado com ele. Não há nenhuma vaga especial ou guardada, a não ser a minha e do irmão Joglair. Os demais, todos têm o mesmo direito de estacionar. E eu tenho ouvido reclamação e eu quero explicar o porquê de alguns mal-entendidos. Se você estacionou no pátio da igreja e de alguma forma você sai dali para prestar um serviço em buscar um irmão no ponto de ônibus ou alguma coisa assim, você pode reservar o seu lugar. Mas se você sair por qualquer outro motivo, o seu lugar não será guardado, porque não temos como controlar isso. Mas às vezes você está ali, o diácono pede, ou alguém liga, ó, me pega aqui no ponto de ônibus. Então é justo, você chegou primeiro, você vai sair, vai prestar um serviço, a sua vaga vai ficar ali. Então às vezes você não entende que é uma vaga vazia ou guardada e outros entram e você não entra. Primeiro vamos ver realmente o porquê que está acontecendo, já que todos têm realmente o direito de estacionar enquanto houver vagas ali. E também, você que não tem seguro do carro e que vai estacionar do lado de fora, avise o diácono que seu carro não tem seguro, tire os toca-fita. Você tem que tornar mais difícil o acesso aos ladrões, né? Então, tire o toca-fita, esconda, não deixe a bolsa, a oportunidade para facilitar para eles. Fazendo assim, nós temos um porteiro que cuida dali da porta, do portão da igreja, e é pago. A igreja paga todos os domingos para cuidar dos carros. Graças a Deus, até agora, não ouvimos falar de nenhum prejuízo durante as nossas reuniões, nem as reuniões especiais, pela graça de Deus. Isso não quer dizer que nós estamos livres. Enquanto vivemos nesse mundo, qualquer um de nós podemos ser decepcionados. Mas eu gostaria de pedir a contribuição de vocês para cooperar sempre com as orientações do porteiro, do irmão Miguel, dos diáconos, no sentido do estacionamento, não é? Do estacionamento. Outra coisa que nós pedimos encarecidamente, pegue o que você precisa, não mande crianças abrir a porta do carro. Os carros estão muito próximos do outro para aproveitar as vagas. E às vezes você abrir a porta sem cuidar, você vai amassar o carro vizinho que está do seu lado. Então, não dê chave do seu carro para suas crianças abrir o carro enquanto estiver estacionado aqui no pátio da igreja, para que nós não tenhamos que correu o risco de pagar conserto de um carro. Isso porque você deve observar. Crianças, eles não têm o entendimento que você tem. São crianças. É você que tem que pensar por eles. Então, estamos pedindo que vocês realmente lembrem desses detalhes e procure colocar em prática. Você cooperando com os diáconos, isso é uma grande ajuda para eles, não é? Saber que eles podem contar com a sua compreensão na hora de estacionar. Mais uma vez, nós pedimos para que ao entrar pelo portão, que seja a mínima velocidade possível,
Não entre de qualquer maneira, seja cauteloso e tenha paciência para estacionar, porque isso pode trazer também um problema para nós mais tarde. Você tenha paciência para entrar ali, né? E aceite as indicações, orientações de quem está te recebendo. Se você vai no aeroporto, você vai viajar, você tem que passar por todas as normas internacionais para entrar num voo, você não reclama. Na igreja nós temos normas, conselhos, orientações, e vocês devem obedecer estas orientações para que te bem vá. Não é verdade? Como cristão, nós devemos observar essas orientações. Eu creio que isso ficará muito bem, não é? Também eu orei esses dias atrás pelo Ezequiel, ali no escritório. Ele tem vontade de fazer um trabalho evangelístico, né? E já tem começado a fazer esse trabalho. E ele me pediu que eu se orasse por ele, e nós oramos para que Deus possa usá-lo em benefício das almas quando ele estiver ministrando a palavra, não é? E você lembre de orar por ele. Ele tem uma oração especial no sentido de fazer um trabalho de evangelização, e eu creio que isso é importante para que verdadeiramente essa igreja saiba que tem homens trabalhando. Tem o Ezequiel, tem tantos outros, irmão Devaí fazendo esse trabalho, e especialmente no meio do povo, da congregação cristã, tem trabalhado nessa área, para que a igreja saiba que existem homens que estão dispondo o seu tempo, desejo de fazer um trabalho para Deus. A única finalidade é trabalhar para o Senhor Jesus Cristo, não é? E eu espero que vocês compreendam que estava pensando no próprio trabalho ali em Portugal. O homem que ordenou o nosso nobre colega, o pastor ali de Portugal, que esteve conosco agora, depois ele partiu. Mas, mesmo antes de partir, ele deixou um homem que teve qualificação para dar continuidade à obra, né? Então, é bom lembrar que tem homens que foram chamados, ordenados, para dar continuidade ao trabalho e orar por esses homens. E eu quero ser bem franco, como sempre, e a franqueza nem sempre traz privilégios para quem é franco. Hoje estava falando com o Ismael, e ele é bem franco também. E essa franqueza, muitas vezes, acarreta em perder amigos, por você ser franco, por você dizer diretamente o que você pensa, a maneira que você vê. Isso às vezes te traz muitos constrangimentos. Mas eu não espero que vocês me entendam. Eu espero que vocês creiam que Deus me chamou para fazer um trabalho. Não é entender, mas creio que eu estou fazendo um trabalho para ele. Mombrana disse, Mameda disse, Billy, eu não estou te entendendo. Ele disse, Meda, nem eu mesmo entendo, jamais eu vou querer que você me entenda se nem eu mesmo estou me entendendo realmente o que está acontecendo. E às vezes nós não somos entendidos, porque somos direto para dizer as coisas e que no momento elas parecem difíceis. Porque toda correção no momento, ela é constrangedora. Ela causa tristeza. Mas Paulo diz que ao decorrer do tempo, aquilo produz alegria. No decorrer do tempo, você vai ver que aquilo era a melhor maneira de Deus nos abençoar, foi Deus ser direto conosco. Né? Deus ser direto conosco. Então, nós estávamos falando em casa sobre a comissão do irmão Branham, quando o anjo veio a ele e comissionou para esse grande ministério, como o de Moisés, com os dois sinais. Então, depois da comissão, o próprio Deus disse, o anjo disse ao profeta, se tu fores sincero e fazer com que o povo creia em ti. Então, existe algo que vocês têm que crer. Porque não é só ser sincero, mas o povo tem que crer.
E o profeta disse, eu li para vocês há pouco tempo atrás, o profeta disse, se você não crê no seu pastor, se livre dele. A melhor coisa que tem que fazer é se livrar dele, porque não vai ser de benefícios. Ou nós cremos no profeta como o enviado de Deus e somos beneficiários de todas as bênçãos prometidas, ou então nós vamos deixá-lo e encontrar alguém em quem nós podemos crer. Então, é necessário que haja, que possa crer. E não vamos, de forma alguma, favorecer, seja os mais de perto ou os mais de longe, seja família, ou seja amigos, ou seja inimigos. Nós vamos tratar sempre naquela comissão que Deus nos deu para fazer e colocar Deus em primeiro lugar. Isso pode trazer constrangimentos para alguns. Não importa. Se você chegar ao céu e eu também, estou contente com isso. Aqui não importa o que você pensa. O que importa é que nós podemos chegar do outro lado. Lá nós acertamos, como disse o irmão disse para o profeta, disse Simão Brana, quando eu chegar no céu, eu vou acertar o Demas. Porque ele disse, eu vou chamar ele de parte e eu vou dar um soco no Demas e dizer para ele assim, por que você abandonou a Paulo quando era a hora que ele mais precisava de você? E Mombrana riu e disse, lá no céu nós não teremos essas coisas, não é? Mas se tiver algum soco que você queira me dar aqui, espere para dar lá. Porque lá eu estarei mais preparado para receber do que aqui. Não é? Deixe para lá, como disse o irmão, quando nós encontrar lá, nós vamos nos acertar. E às vezes essa forma direta, conversar com a igreja ou com as famílias, né, ela realmente ela é duro e as pessoas às vezes não entendem, não é? Não entende. Eu fico pensando assim nos irmãos aposentados, né? Tem alguns aposentados aqui na igreja, irmãos, tem irmãs aposentadas, tem irmãos aposentados. Eu não sei o que seria de mim se eu não fizesse o que eu faço, se eu tivesse que me aposentar realmente e não fazer nada. Eu não sei o que seria de mim pela minha própria natureza, né? Eu já pensei, disse até para minha esposa, vou comprar uma moto, Harley Davidson, aquela grandona, ter uma garupa, pôr ela atrás e vou sair assim, ó, nas estradas, bem 60 por hora, 50 por hora, porque eu acho impossível, numa hora que nós estamos vivendo, a aposentadoria tirar de nós o desejo de fazer alguma coisa, especialmente para o reino de Deus, né? Porque já viver 60 anos já é um milagre. E aposentar num país igual o nosso é outro maior milagre ainda. Ser aposentado nesse país, tem irmãs aqui lutando e não consegue, com mais de 60 anos. E Deus te deu 60 anos, te deu uma aposentadoria, que é outro milagre, e você ainda não fazer nada para o reino de Deus, em outras palavras, não entregar toda a vida para o reino de Deus, aí então fica difícil, né? Porque eu não sei o que seria de mim se eu tiver que parar. Às vezes eu penso de parar, mas parar de pregar, mas não parar de trabalhar, porque o homem tem que trabalhar e nós precisamos fazer realmente alguma coisa, né? Então, às vezes, essa forma de conversar, essa forma de nós sermos direto, isso não angularia muitos amigos. Não, isso é verdade. Mas o final de cada ministério que Deus levantou sempre foi sozinho. Pode observar na vida de Paulo, quem foi para o cepo com ele? Não é? Quem acompanhou Paulo nos últimos dias? O irmão Brana, quem estava com ele quando ele partiu? Pega Lutero, pega Wesley, todos esses homens, quem estavam com eles? Sempre o final foi uma vida mais solitária. Deus sempre fez dessa maneira. E eu dou graças a Deus porque se nós não tivermos inimigos, nós não estamos fazendo a obra de Deus. Porque só pode fazer a obra de Deus se você tiver que enfrentar o mundo inteiro. Eu imagino Noé pregando contra o mundo inteiro e aguentando tudo aquilo sozinho. Quantas vezes Noé foi chamado de louco? Construiu uma arca no seco, sendo que nunca havia chovido. E ele aguentou, porque ele sabia que Deus era com ele. E quando você sabe que Deus está com você, você não importa quantos estejam a teu favor. Você importa quem está a teu favor. Isso te dá força
para prosseguir adiante. Isso te dá segurança que você está fazendo da maneira correta. Depois Noé entra na arca, né? Aí quando ele entra na arca, parece que tudo acabou. 7 dias ele ficou dentro da arca sem uma gota de chuva. Aí que as críticas aumentaram. O período de maior zombaria e crítica e desprezo que Noé passou foi no período que ele saiu do mundo e não entrou no outro mundo. Ele estava dentro da arca. Ele não estava no mundo porque ele estava dentro da arca. Em outras palavras, ele não estava em Laodiceia e ele não tinha chegado também no milênio. Esse período em que ele tinha saído da terra e entrado na arca, aí onde ele recebeu tomates podre, ovo, choco. Você já leu isso na mensagem? Ou não? Vocês nunca leram isso? O profeta diz que eles jogaram tomate podre na arca enquanto eles estavam do lado de dentro. Então, isso não mudou o destino eterno, não mudou a forma dele pregar, não mudou a fé de Noé, a própria família em desespero, mas Deus disse que vai chover e vai chover. Então nós temos uma posição de que não é porque o mundo está contra nós e não é porque a maioria está contra nós. Eu fico até feliz em ser um vencedor contra a maioria do que um ganhador contra a minoria, porque eu acho que o milagre maior é o menor vencer o maior e nunca o maior vencer o menor. E quando nós estamos do lado certo, nós sempre estaremos no lado mais fraco, porque ele é a nossa força. Por isso Paulo diz que é na fraqueza que nós tiramos força. Então, quando estamos fracos, aí é que nós somos fortes. Então, nós vemos que esse período é realmente um período difícil para todos nós, um difícil para a igreja, porque nem não estamos lá, não é? Porque alguém podia gritar para Noé: e aí, Noé, já está no milênio? Já chegou lá? E ele estava ali. Ele disse: não, mas eu já saí da terra. E eu já não estou no mundo mais. Eu estou dentro da arca agora. Né? Então, eu estou fora do mundo. Mas nós estamos te vendo aí no maior apuro, calor, animais berrando, todo tipo de problema dentro da arca. Isso não interessa. Mas a hora que chover, vocês vão ver se eu estou certo ou se eu estou errado. Deixa a chuva começar. Deixa o rapto suceder e verão se estamos certos ou nós estamos errados. Porque esta é a nossa posição. E o homem não deve, não tem lugar nesta mensagem hoje para Nicodemos. Para a noiva, não. A noiva não é Nicodemos. A noiva, ela é clara. Por isso que ela já põe um vestido branco e ela entra num shopping center, ela é uma noiva, ela entra em uma igreja, ela é uma noiva, ela vai tirar foto no parque, ela é uma noiva, não tem como se esconder, porque ela é uma noiva. Amém. E ela carrega a característica de uma noiva. Então nós não podemos esconder aquilo que somos. E isto é expor a sua própria vida à crítica. E o profeta disse numa mensagem, ele disse: olha, esses grandes homens que fez seus quadros famosos, antes desses quadros irem para ser exposto como os quadros que venceriam a disputa de melhor quadro e assim por diante, ele tem que passar por uma sessão chamada a Galeria dos Críticos. Ele tem que ser exposto para os maiores críticos dentro daquela área. Se esses críticos, eles é que têm que colocar, examinar e não achar defeito no quadro. Ele tem que passar por ali. Por isso, o maior quadro que o mundo já teve passou pela sala do crítico mais ungido que poderia haver, que foi Jesus Cristo diante de Pilatos, diante do Sinédrio. E quando esse quadro, a obra perfeita de Deus, a obra mestre de Deus, a obra consumada de Deus, chegou diante do maior crítico, ele disse: não vejo nele nada que merece ser morto. Ele foi aprovado pelo maior crítico. E nós temos que, antes de chegar no milênio, antes de nós estar ao lado dele, nós temos que estar disposto também a passar pela crítica, a passar pelas as palavras que eles jogam contra nós. Mas não deveria mudar, porque nós sabemos que temos que passar por essas coisas. Amém? Não é verdade? Então, temos que expor. Paulo disse: eu criei,
por isso falei. E nós cremos, é por isso que nós falamos. Falamos daquilo que nós cremos, amém? Não tem nada realmente escondido, não é? Não tem nada que seja escondido, está tudo bem claro. Testemunho do irmão Zé Newton, talvez vocês se lembram, que sofreu um acidente de moto em Cosmópolis, estava praticamente imprestável, né? Não poderia nem andar, e a igreja orou por ele, e ele me escreveu agora, ontem, ele me escreveu dizendo que já arrumou até o emprego, já vai trabalhar de novo. Então, graças a Deus por isso, né? Espero que ele agradeça o Senhor, como disse Jesus para aquele homem que era leproso, vá e dê ao sacerdote a oferta da sua vitória, né? Espero que Moisés Nilton entregue para o Senhor Jesus o seu coração, né? Como resposta à obra que Deus fez na vida dele. Também agradecemos pela recuperação da irmã Sueli Maia, né? Vocês oraram por ela e graças a Deus já está melhor, está aqui entre nós nessa noite. Também o irmão Daniel Maia, cadê o irmão Daniel? Está lá em cima, nos falou que ele está indo para Joinville. Ele está com um trabalho já certo em Joinville. Com certeza todos nós vamos sentir a falta dele aqui. E não só aqui, mas através da internet. Recebemos carta lamentando a mudança do irmão Daniel para Joinville, a distância que ficará da igreja, né? É a ajuda que ele tem dado para nós aqui. Mas nós não podemos fazer nada a não ser aceitar aquilo que Deus tem determinado. Esperamos que seja a vontade de Deus e que ele seja realmente abençoado, né? E ali em Joinville tem pastor, tem o pastor Júlio César Santos, tem uma igreja em Joinville, né? Cabe ao próprio irmão Daniel tomar sua própria decisão do que ele quer fazer. É um direito democrático, como eu li ontem, de qualquer pessoa viajar ou não viajar em busca daquilo que ele considera melhor para a sua vida, como nós temos pessoas que vêm de São Paulo, que vêm de Florianópolis, que vêm do Rio Grande do Sul, e assim, vem da Fazenda Rio Grande, né? Ele está ali, vem lá de Campo Largo, estão aqui também. Todos enfrentam uma distância, porque elegeram estar aqui para servir ao Senhor, e é um direito que eu não posso tirar dele, e não posso intrometer na decisão do irmão Daniel, onde ele deve ou não deve congregar, isto é entre ele e Deus. Diremos que Deus faça segundo a vontade dele e nós aceitaremos a vontade do Senhor, né? Também temos aqui o Marcos Davi, ele estará indo embora também. Já depois de um tempo conosco, já estamos aí, ele estava esperando a nomeação de um concurso muito concorrido, que pela graça de Deus ele passou. Nesse concurso ele estava em nono lugar, não era isso? Estava em nono lugar. E por alguma razão, no transcorrer do tempo, ele passou para o sétimo lugar. E no sétimo lugar foi dado uma promoção que os outros não tiveram. E que ele vai para um lugar que os outros gostariam de ir. Mas por alguma razão caiu exatamente em quem estava em sétimo lugar. Então nós damos graças a Deus, ele estará indo, eu creio que na próxima semana já, ele já estará voltando com a família, e vocês oram para que Deus possa abençoá-lo também, amém? Foi de grande ajuda para nós, e eu agradeço as orações de vocês por ele. Você sabe tudo que nós passamos nesses últimos 2 anos, mas pela graça de Deus nós fomos vencendo, fomos alcançando vitória, e hoje eu posso dizer, nós superamos aquilo que parecia insuperável, nós superamos pela graça do Senhor, né? Estou feliz porque o irmão Hélio de Florianópolis, que havia tido a aposentadoria marcada para fevereiro e depois numa recontagem tinha voltado para o mês de setembro, e agora nos comunicaram que realmente será para fevereiro, e ele está preparando a mudança para estar ali em São José dos Pinhais, onde ele já tem uma morada comprada. Que Deus abençoe o irmão Hélio e a família, e que possa servir, nós possamos servir de ajuda para ele, e também eles sirvam de ajuda para nós, não é? Estou certo que o irmão Jogleí teve um bom culto ontem lá em Gravataí, não sei se ligou para a irmã Tereza, né?
mais visitantes ali também. E que Deus abençoe o culto dele hoje à noite. E que tenha boas-vindas amanhã também, né? Se Deus assim nos permitir. Antes de ler as escrituras oficiais, aproveitando esse bom espírito e essa paciência de vocês também, né? Essa paciência de vocês, eu quero lembrar isso aqui, né? Eu quero lembrar uma escritura que eu coloquei aqui para nós. Eu quero apenas lembrar a igreja de algo que eu considero importante. Uma delas está em Jeremias 25. Se o rapaz puder colocar na tela, se for possível aqui, Jeremias 25, e o versículo 11, né? Jeremias 25, 11, diz assim. Isso aqui, no capítulo 25 de Jeremias, o título é assim: Os 70 anos do cativeiro e depois a ruína de Babilônia e das outras nações. Então, houve uma profecia nos dias de Jeremias que haveria 70 anos que eles iriam passar em cativeiro. Muito bem. No versículo 11 diz assim: E toda esta terra virá a ser um deserto e um espanto, e essas nações servirão ao rei de Babilônia 70 anos. Isso foi o profeta Jeremias que disse. Agora, mude a sua Bíblia aí para o capítulo 28 de Jeremias. 28 de Jeremias. Então, Deus havia dito que era 70 anos. É muito bom quando você pode crer que o que Deus fala é a verdade. Mas, para toda a verdade que Deus fala, Satanás levanta para confundir essa verdade, para que você não esteja apercebido e seja conturbado com aquilo que ele disse. Jeremias 28. E sucedeu no mesmo ano, no princípio do reinado de Zedequias, rei de Judá, no ano quarto, no mês quinto, que Hananias, filho de Azur, o profeta de Gibeão, me falou na casa do Senhor, perante os olhos dos sacerdotes e de todo o povo, dizendo. Então, além dele se levantar, isso se levantou dentro da igreja e foi diante de todos os sacerdotes. Parece que os sacerdotes tinham dificuldade em crer no profeta, porque esse Ananias se levantou diante dos sacerdotes na casa do Senhor. Pode ver aí que está escrito que foi na casa do Senhor. E esse Senhor está com letra maiúscula, não é o Senhor Baalim, não é o Senhor Balaque, é o Senhor Todo-Poderoso, aonde se levantou esse profeta, que também foi chamado profeta, chamado Hananias, e assim por diante. Assim fala o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel, dizendo: Eu quebrei o jugo do rei de Babilônia. Depois de passado 2 anos completos, eu tornaria a trazer a esse lugar todos os vasos da casa do Senhor, que desse lugar tomou Nabucodonosor, rei de Babilônia, levando-os para a Babilônia. Ora, Jeremias havia dito que era 70 anos, e diante dos sacerdotes também, dos mesmos sacerdotes que Jeremias havia falado que era 70 anos, agora Ananias se levanta diante dos mesmos sacerdotes e disse que não é 70 anos, que é apenas 2 anos. Versículo 4. Também a Jeconias, filho de Joaquim, rei de Judá, e a todos do cativeiro de Judá que entrarem em Babilônia, eu tornaria a trazer a esse lugar, diz o Senhor, porque quebrarei o jugo do rei de Babilônia. Então falou Jeremias, o profeta, a Hananias, o profeta, aos olhos dos sacerdotes e aos olhos de todo o povo que estava na casa do Senhor. Então, Ananias levantou, falou para os sacerdotes: Agora levanta Jeremias, diante de Hananias, diante dos mesmos sacerdotes. E disse, pois, Jeremias, o profeta: Amém. Veja que o profeta concordou com ele. De que lado você ficaria? O profeta disse que está certo, está bem. É amém. É aí onde está o perigo das pessoas não examinarem o que o profeta tem falado.
Porque quando levantou esse falso profeta Ananias e disse isso, disse pois Jeremias o profeta: Amém, assim faça o Senhor. O Senhor confirme as tuas palavras com que profetizaste e torne ele a trazer os vasos da casa do Senhor e todo o cativeiro de Babilônia a esse lugar. Tem alguma coisa aí? Você já imaginou? O próprio homem que havia profetizado, que era 70 anos, estava concordando com a mensagem de Ananias, que era 2 anos. É para confundir o povo, não é? Esses falsos profetas que estão hoje profetizando igualmente na casa do Senhor, eles foram levantados exatamente para confundir o povo. E eles pegam, porque dizem, não, o profeta falou. Quantos dos sacerdotes saíram pregando depois? Ah, mas Jeremias disse que é verdade, o que Ananias falou é verdade. Quantos pastores estão pregando a mensagem, dizendo, não, mas o profeta disse que está bem assim mesmo. É a mesma coisa. Foi o próprio Jeremias que disse, amém, seja feito assim, conforme o Senhor, e assim por diante, faça dessa maneira. Mas pense bem uma coisa, se isso não foi feito para enganar os incautos e os predestinados para serem enganados. Ele disse, mas ouve agora esta palavra que eu falo aos teus ouvidos e aos ouvidos de todo o povo. Agora preste bem atenção aqui, bem atenção aqui. Mas os profetas que houve antes de mim e antes de ti, desde a antiguidade, profetizaram contra as muitas terras e contra grandes reinos, guerras e mal e peste. Então veja bem, examine primeiro se o que esse profeta está falando, ainda que eu ache uma coisa maravilhosa, quem que não gostaria de estar condenado a 70 anos de cadeia e levantar um juiz e dizer, eu vou te libertar em 2 anos? Quem que não bateria palma? Quem que não gostaria de viver livre e ganhar 68 anos? Quem que não gostaria? Claro, né? Claro que gostaria, mas nós temos que ver que essas pregações bonitas, até encurtando o tempo, coisas maravilhosas que estão sendo pregadas, que não quer enfrentar a oposição. Essas pregações não querem enfrentar a oposição. Simplesmente eles não querem pôr o pescoço deles a prêmio, porque vai ter que colocar mesmo. E quem ficar do meu lado pode saber que o que mais te espera é o cepo. É a guilhotina. Daqui para frente não vamos ter vida fácil. Daqui para frente não vamos ter um caminho fácil. Mas tem uma coisa. Mombrana disse, se o homem for sincero, Deus cuidará desse homem. Amém. Deus se encarregará desse homem. E eu creio que não são coisas boas aqui na terra que esperam por nós hoje. Não. O caminho é estreito. Apertado esta porta. Então diz assim, o profeta que profetizar paz, quando se cumpra a palavra desse profeta, será conhecido por aquele a quem o Senhor, na verdade, enviou. Então Ananias, o profeta, tomou o jugo do pescoço do profeta Jeremias e o quebrou, em outras palavras, levantou e trouxe outra pregação para derrubar o que Jeremias tinha falado. Tirou aquilo que Jeremias tinha falado, inutilizou aquilo, invalidou o que Jeremias tinha pregado, porque não é outra coisa, a não ser isso, o jugo que estava ali. Ele quebrou aquele jugo e disse, vou provar para você que eu estou certo. Eu estou certo. E ele disse, e falou Ananias aos olhos de todo o povo, dizendo, assim diz o Senhor, assim quebrarei o jugo de Nabucodonosor, rei de Babilônia, depois de passado 2 anos completos, de sobre o pescoço de todas as nações. E Jeremias, o profeta, se foi seu caminho. Ele não tentou convencer mais eles. Quando você nega a palavra, quando você não ouve o que o profeta tem dito, não vai pensar que ele vai viver atrás de você, tentando mostrar para você, não. Ele vai seguir o seu caminho. Lembra da visão que nós lemos aqui? Ele foi pelo seu caminho. Desapareceu na vista deles. Porque somente um pouco permaneceu. Mas veio a palavra do Senhor a Jeremias, depois que Ananias, o profeta, quebrou o jugo de sobre o pescoço do profeta Jeremias, dizendo, vai, e fala a Ananias, dizendo, assim diz o Senhor,
jugo de madeira quebrastes, mas em vez deles farás jugo de ferro. Porque assim diz o Senhor dos Exércitos, Deus de Israel, jugo de ferro pus sobre o pescoço de todas essas nações para servirem a Nabucodonosor, rei de Babilônia, e servi-lo-ão, e até os animais do campo lhes dei. E disse Jeremias, o profeta, a Ananias, o profeta, ouve agora, Ananias, não te enviou o Senhor, mas tu fizesse que esse povo confiasse em mentiras. O que está acontecendo? Fez com que o povo confiasse em mentira. Isso não é verdade. Tudo aquilo que se levanta sem ser comprovadamente pela palavra para debater aquilo não passa de mentiras e invenções do homem para confundir o povo. E o profeta chamou Ananias e disse: tu confundiste o povo com mentira. Para isso Deus enviou um profeta para nós. Se ele disser que ele mentiu, eu prefiro muito mais crer numa mentira desse profeta, se há que há, do que a verdade de muitos desses sacerdotes. Eu prefiro ficar, então, com essa verdade do profeta, ou essa hipótese de mentira, ou desse erro do profeta, do que muitas verdades dos sacerdotes que se levantaram. Então disse, pelo que assim diz o Senhor, eis que te lançarei de sobre a face da terra, este ano morrerás, porque falaste em rebeldia contra o Senhor. E morreu Ananias, o profeta, no mesmo ano, no sétimo mês. Agora, vamos supor que nós fôssemos o povo que estivéssemos ali entre dois profetas. Jeremias, preso, ninguém dava nada por ele, era o mais abandonado de todos, jogado nos cantos, amarrado em cepos, abandonado por todos. Quem estaria do lado dele? E Ananias não, Ananias era o profeta bem visto, porque tinha os sacerdotes a favor dele. Ele tinha reunião de ministros com centenas de ministros ao lado dele. Ele tinha tudo na mão, política, ele tinha tudo na mão, era fácil. E ele disse que foi o Senhor que falou por ele. E todos os sacerdotes creram em Ananias e não creram em Jeremias, porque Jeremias não tinha um histórico. Não tinha um histórico de popularidade, de ser um grande homem. Você não encontra isso na vida de Jeremias. Ele era o mais rejeitado, ele era o menor, ele era o coitado que comia pão de amargura ali, que era dado para ele. Mas, no final, Deus provou. E eu espero que as pessoas não esperem que haja um rapto para comprovar o que é certo e o que é errado. Porque isso que temos hoje é para provar o que cremos e o que ensinamos por aquilo que o profeta tem deixado para nós. Amém? Então, cabe a nós analisar realmente o que nós estamos ouvindo. Vamos ficar em pé, vamos ler as Escrituras. Lucas 17, versículo 20. Vamos fazer uma oração primeiro. Pai Celestial, nós te agradecemos já pelo Senhor nos ter fazido caminhar, não entre dois pensamentos, mas o Senhor tem nos colocado a fé para crer e andarmos no caminho do Senhor. Dou graças ao Senhor pelo privilégio de conhecer a palavra de um profeta. E nesta noite, Pai, se alguma dúvida ainda está rodeando o meu coração, eu quero vencê-lo pela fé. Eu quero estar aqui nesta noite inteiramente crendo. Não quero estar aqui como a segunda classe, incrédulos e crentes manufaturados. Senhor, não é lugar para isso. Embora, enquanto houver uma reunião na terra, haverá essas três classes de crentes. Mas, amado Deus, eu reuni aqui porque eu quero me identificar com aqueles que verdadeiramente não duvidam da tua palavra, mas que permanecem fiéis a todo o conselho de Deus. Embora o caminho mais fácil é estar com a maioria, eu quero o caminho mais difícil, mas eu quero estar com a certeza de que não serei enganado e que ouvirei a tua voz e eu subirei ao encontro do Senhor. Seja comigo, Pai, seja com esta igreja, com esses filhos e filhas, seja com esse pequeno povo que me ouve aqui nessa tarde, Pai,
Há grandes pregadores por toda a nação, Senhor. Há grandes investimentos no rádio, na televisão, na internet. Há grandes evangelistas percorrendo a terra com vozes muito mais audazes do que a nossa aqui. E somos um pequeno grupo, Senhor. Somos um pequeno povo aqui nesse lugar. Não é um bairro de alta classe, mas é um lugar tão simples, Senhor. Mas, Senhor Deus, assim como o Tabernáculo Brana era num lugar tão desprezível, era um lamaçal, e ali brotou-se o lírio que colocou para fora a sua cor branca, nascido daquele barro, que assim também desse humilde tabernáculo, quando o Senhor vem para tomar o teu povo, haja lírios para o teu jardim, Senhor, e que o teu povo seja realmente abençoado no ministrar da tua palavra. Que nesta noite, Senhor, teu servo, igualmente como os demais crentes que aqui têm vindo, me coloco como ouvinte da tua palavra, como espectador daquilo que eu necessito para uma vida melhor, que o Senhor, ao derramar uma chuva de bênção, lembre-se que eu sou o primeiro necessitado e preciso ser ajudado pelo Senhor. Pai, venha tocar os nossos corações e venha falar a nossa alma, Senhor, porque nós queremos nos alegrarmos diante da tua presença. Eu agradeço pelo Senhor ter nos trazido até aqui e creio que o Senhor nos levará até o nosso destino eterno. Em nome de Jesus Cristo. Amém. A vinda do reino de Deus. Jesus disse tudo como seria, como viria. As parábolas, tudo foi dito como seria. E mesmo assim, é tantas informações contraditórias e ensinamentos contrários que muitas vezes você não sabe de que lado você está. Mas vamos tentar mais uma vez aproximar da palavra e esperar que o Espírito Santo ilumine os nossos corações. Interrogado pelos fariseus sobre quando havia de vir o reino de Deus, respondeu-lhes e disse: o reino de Deus não vem com aparência exterior. Nem dirão: ei-lo aqui ou ei-lo ali. Porque eis que o reino de Deus está. Está entre vós. Não estará, está. Mas ele estava perguntando como que seria o reino de Deus. E Jesus disse: ele já está aí, vocês não viram. Não é verdade? Já está aí, está entre vós. E disse aos discípulos: dias virão em que desejareis ver um dos dias do Filho do Homem, e não o vereis. E dir-vos-ão: ei-lo aqui, ou ei-lo ali. Não vades, nem o sigais, porque como o relâmpago ilumina desde a uma extremidade inferior do céu até a outra extremidade, assim será também o Filho do Homem no seu dia. E como aconteceu nos dias de Noé, assim será também nos dias do Filho do Homem. Comiam, bebiam, casavam, davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca e veio o dilúvio e os consumiu a todos. Como também, da mesma maneira, aconteceu nos dias de Ló. Comiam, bebiam, compravam, vendiam, plantavam e edificavam. Mas no dia em que Ló saiu de Sodoma, choveu do céu fogo e enxofre e os consumiu a todos. Assim será no dia em que o Filho do Homem se há de manifestar. Naquele dia, quem estiver no telhado, tendo as suas alfaias em casa, não desça a tomá-las. E da mesma sorte, o que estiver no campo, não volte para trás. Lembrai-vos da mulher de Ló. Qualquer que procurar salvar a sua vida, perdê-la-á. E qualquer que a perder, salvá-la-á. Digo-vos que naquela noite estarão dois numa cama. Um será tomado e outro será deixado. Quero que vocês notem a palavra tomado. Um será tomado e outro será deixado.
duas estarão juntas, moendo. Uma será tomada e outra será deixada. Dois estarão no campo, um será tomado, o outro será deixado. E respondendo, disseram-lhe, onde, Senhor? E ele lhes disse, onde estiver o corpo, aí se ajuntarão as águas, as águias. Então, esse tomado é para se ajuntar aonde? Não é o rapto. Esse tomado é para juntar aonde? Onde estiver o corpo, ali se ajuntarão as águas. Então, há um que é tomado e será colocado num determinado lugar para depois desse lugar, eu vou mostrar, aí nós vamos sair num rapto. Mas tem que haver um tomado. Na Bíblia, qual é o tipo da noiva? É Noé ou é Enoque? É Enoque ou é Noé? Enoque. Agora, como foi o rapto de Enoque? Foi assim, de um momento para outro? Ou a Bíblia diz que Enoque caminhou com Deus? Não foi assim? Primeiro, foi caminhando com Deus. Foi caminhando com Deus. E depois Enoque saiu da vista. Não é verdade? Então, primeiro nós somos tomados, para depois nós sermos raptados. Nós somos tomados. Quantos havia no dia de Enoque? Muitos. Mas quantos foram tomados? Só Enoque. Depois ele desapareceu. Há um ser tomado. E depois, então, um rapto. Amém? Pode assentar, irmãos. Graças a Deus. Lembrando do que eu disse ontem, para nós chegarmos a isso aqui, lembrando alguma partezinha do que eu falei ontem, ele diz assim, tão logo que se foram, veio uma constelação de aves maiores. Segunda puxada. Primeira puxada, aquelas pequenas avezinhas, de meia polegada. A segunda puxada, pombas, um pouco maior. Pareciam pombas, com asas pontiagudas, de cor cinza, uma cor pouco mais clara do que eram aquelas primeiras mensageiras pequenas. E vinham para o leste velozmente. E assim que se perderam de vista, me voltei de novo para olhar para o oeste, e ali aconteceu. Houve uma explosão que, na verdade, sacudiu a terra inteira. Aqui tem homens como eu, que nasceu antes dessa explosão. Vocês viram a terra tremer? Alguém pode testificar que viu a terra tremer? Agora, você crê que ela tremeu ou não tremeu? Precisa você sentir para você dizer que é verdade ou não é verdade? Eu tinha, quem sabe, 10 anos de idade, nessa época, eu não vi a terra tremer. Então, se eu não vi, eu não sou Tomé. Eu tenho que crer que o profeta disse, ó, houve uma explosão que, na verdade, sacudiu a terra inteira. Será que essa explosão que sacudiu a terra inteira é justamente a terra natural que foi toda? Ou essa explosão sacudiu a terra inteira, como continua sacudindo até hoje? Agora, não percam isto. E vocês na gravação, estejam certos de que obterem isto corretamente. Primeiro, uma explosão. E me pareceu como o rompimento da barreira do som, ou como queiram que o chamem quando os aviões cruzam o som e o som regressa à terra. Absolutamente sacudiu como estrondo a coisa toda. Então pode haver sido um grande estrondo de trovão ou semelhante ao relâmpago. Não vi o relâmpago. Só ouvi aquela grande explosão que seguiu, que soou como se fosse do sul desde onde eu estava para o México. Porém, sacudiu a terra. E quando fez, eu ainda estava olhando para o oeste. E bem longe, na eternidade, vi uma constelação de algo se aproximando. Não foi de uma vez. Ele começou a aparecer. Era muito longe. Como nós, estava muito longe de saber
verdadeiramente o que era isso. Era como uns pontinhos. Parecia como se fossem pontinhos. Ali não havia menos de 5 nem mais de 7. Porém, estava em forma de uma pirâmide, como aquelas mensageiras se aproximando. E quando se aproximaram, o poder do Deus Todo-Poderoso me levantou para encontrá-los. Só que a tradução certa não é isso. A tradução do inglês é me tomou. E João, a Bíblia diz que João foi arrebatado no dia do Senhor. A Bíblia inglesa diz que João foi tomado no dia do Senhor. E quando ele foi tomado no dia do Senhor, não foi um dia de 24 horas. O profeta diz que aquele dia do Senhor foi um período de 2 anos que ele foi tomado para a presença do Senhor. Não um dia de 24 horas, mas foi aproximadamente 2 anos que ele esteve ali. Posso ver aquilo. Aquilo nunca me deixou. 8 dias se passaram e ainda não pude esquecer aquilo. Nunca tem havido algo que me preocupe como isso tem feito. Minha família lhes contará. Em outras palavras, a minha convivência familiar, meus filhos, minha esposa, todos estão assustados comigo. Porque isso me causou algo que eles não entendem, nem eu tampouco entendo, que tem me deixado nessa condição, e minha família pode lhe contar o que eu tenho passado por causa disso. Eu podia ver aqueles anjos, aquelas asas velozes atrás, viajando mais rápido que o som pode viajar. Vinham da eternidade, como que num piscar de olhos, nem mesmo o suficiente para pestanejar, somente um abrir de olhos. Ali estavam eles. Não tive tempo para contar, não tive tempo. Somente pude olhar. Anjos fortes e de grande poder, brancos como a neve, asas na cabeça, e eles estavam fazendo um barulho, como de um assobio. E quando fizeram, fui tomado aquela constelação em forma de pirâmide. Qual é, então, a maior comissão que, quando isso aconteceu na vida do profeta e que ele encontrou esses 7 anjos, ele foi tomado da terra? Se o profeta é o primeiro grão que chegou ao amadurecimento, o primeiro molho que foi movido, se nós também conhecermos esta vinda desses anjos poderosos e lhe for revelado o que ele representa, então isso também é para nos tomar da terra. Porque o que aconteceu com o profeta acontecerá com a igreja também. Ele foi tomado por ocasião da vinda desses 7 anjos quando Cristo estava aí no meio deles. E nós? É por isso que somos tomados. Estarão 2 numa cama. O que é isto? Casamento. Pessoas ligadas. Estarão 2 numa casa, unidos através do casamento, numa cama, mostrando marido e mulher, casados, unidos. Esse tomar da vinda desses 7 anjos são para pessoas que estavam vivendo juntos. E serão tomados, separados. Aí ele disse, aqui, ó, quando será isto? Aonde será isto? Onde estiver o corpo, ali se ajuntarão as águias. Então nós estamos vivendo num tempo hoje, quando esses que têm esse encontro com esta revelação da vinda desses 7 anjos em cumprimento da profecia, é para acontecer conosco o que aconteceu também com o profeta, quando nós seremos tomados. E outros serão deixados. Agora, eu quero estar do lado dos que foram tomados. É o que o profeta está dizendo. E quando fizeram, fui tomado aquela constelação em forma de pirâmide. Não, aqui a palavra está arrebatado, mas não é arrebatado. A palavra é, fui tomado. Diferente de arrebatamento. Diferente de arrebatamento. Pensei. Agora é isto. Isto é, estava entorpecido dos pés à cabeça e disse, ó, isso significa que haverá uma explosão que me matará. E eu estou ao final de meu caminho. Não devo dizer isto à minha gente quando essa visão se for. Não quero que saibam acerca disso. Porém, o Pai Celestial me deixou saber
que meu tempo tem terminado. Não o direi à minha família, porque assim se preocuparão por mim. Porquanto ele está pronto para ir, esses anjos têm vindo por mim. E morrerei muito em breve em alguma espécie de explosão. Então veio a mim, enquanto estava naquela constelação. Veio a mim quando ele estava na constelação. Não, não é isto. Por quê? Há um povo que não vai morrer. E ele estava mostrando que não era morte. Era algo muito mais especial. A sua ida estava mostrando que isso estava trasladando ele, tirando ele da terra. E ele pensava que isto era sua morte. Mas não era, era ele sendo tomado numa constelação de anjos. Então não era morte. Haverá um povo que não provará a morte. E sabe o que o profeta disse numa mensagem? Um desses dias, quando vocês menos esperam, quando ele diz que o disco voador está vindo aqui, ele disse, não é nada mais do que anjos, e um desses dias esse disco voador vai baixar e te pegar e te levantar desta terra e te levar à presença dele. Por que que Mombrana disse que esse disco voador era um anjo e que esses anjos um dia, ou esse disco voador iria te levar? Ele estava olhando que esses discos voadores chamados, ou esses anjos que é chamado disco voador, desceu e tomou ele e o levou. Por que sete anjos? É porque ninguém sobe nesta fé, ninguém sobe nesse rapto, se você não estiver com a mensagem dos sete mensageiros. Porque a mensagem dos sete mensageiros é os sete trovões revelados para cada mensageiro um trovão. E nos últimos dias ele soou essa grande explosão. Para quê? Para nos tirar. Mas ele nos tirou da onde? De um grupo de pessoas que nós estávamos juntos. Na mesma cama. No mesmo campo. Pregadores, pregando no campo. Outros em casa. Outros trabalhando normalmente, no moinho. Mas esta verdade vai tirar, vai tomar você dali. Porque a Bíblia está dizendo, Lucas capítulo 17, que está falando da vinda do Filho do Homem, está falando que haveria uma tomada por ocasião dessa vinda do Filho do Homem. E como nós sabemos que não é a maioria, eu estou feliz de estar entre a minoria. Então, veio a mim enquanto estava naquela constelação. Não, não é isso. Se isso tivesse te matado, teria matado a José. E eu podia ouvir a José me chamando. Então, novamente, voltei e pensei, Senhor Deus, o que significa essa visão? Me perguntava, e então veio a mim, não uma voz, apenas veio a mim. Ó, esses são os anjos do Senhor vindo a mim para me dar nova comissão. E quando pensei isto, levantei minhas mãos e disse, ó Senhor Jesus, que terás para que eu faça? E a visão me deixou. Amém. Amém? Então, para que é isso? É para nos tomar mesmo. Para nos tomar. Você vai para a galeria dos críticos. Amém. Você vai lá para a galeria dos críticos. Vamos ver aqui. Uma correção aqui também. Na mensagem, deixando escapar a pressão, mensagem deixando escapar a pressão, traduzir por crentes da Bíblia, no parágrafo 90, está escrito assim, mas se você puder bater tudo para fora de você e dizer, Senhor Deus, eu creio exatamente no que tua palavra diz, e eu creio, como pregamos ontem à noite, que a aparição do Senhor vem antes da vinda do Senhor. Eu quero que você marque isso aqui. A aparição do Senhor vem antes da vinda do Senhor. Por isso são simplesmente duas palavras. Aqui eles traduziram diferentes juntas. Não é. A inglês não é assim. São simplesmente duas palavras completamente diferentes. Não juntas. Completamente diferente. Por isso, nesses assuntos de fé e que nos coloca mais perto de Deus, nós estamos olhando com uma lupa um pouco maior.
Então a tradução não está correta. Como nós vamos pegar uma tradução da voz de Deus e vou mostrar que também não está correta. Mas veja bem, completamente diferente. Vê? Agora é a aparição. Como ele prometeu nos últimos dias que ele estaria conosco. Então, agora é a aparição. Tudo bem. Ele pregou esta mensagem em 9 de junho de 1962. Ele disse, agora é a aparição. Mas será que todos os quais aparece verá ele mesmo? Ou terá parte com ele? Vamos ver o que a Bíblia diz. Então, abra sua Bíblia aí, em 1 Coríntios, o capítulo 15. Versículo 1, em diante. 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 1, em diante. A ressurreição. É o capítulo da ressurreição. Também vos notifico, irmãos, o evangelho que já vos tenho anunciado, o qual também recebestes e no qual também permaneceis, pelo qual também sois salvos, se o retiverdes, tal como vos o tenho anunciado, se não é que crestes em vão. Porque, primeiramente, vos entreguei o que também recebi, que Cristo morreu por nossos pecados, segundo as Escrituras, e que foi sepultado, e que ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras, e que foi visto por Cefas, e depois pelos 12. Depois foi visto uma vez por mais de 500 irmãos, dos quais vive ainda a maior parte, mas alguns já dormem também. Então, eu quero que você note uma coisa. Quando ele apareceu, depois da sua ressurreição, a Bíblia diz que ele apareceu para mais de 500. É isso que está escrito aí? Agora, eu pergunto, quanto estava no aposento alto? Para alguns, é uma aparição. Mas nós não queremos somente a aparição. Nós queremos além da aparição. Porque para alguns, ele apareceu depois da ressurreição dele. Mas veja que esse efeito de aparecer não levou as pessoas a receber o Espírito Santo no aposento alto. Mas Paulo contou uma história no caminho de Damasco que, além de aparecer para ele, o Espírito Santo entrou nele. Então, alguns que hoje estão pregando que somente ele apareceu, e eu creio que eles estão falando a pura verdade. Porque naqueles dias que ele apareceu para 500, quantas pessoas ficaram sossegadas, ficaram em suas casas, dizendo, não, graças a Deus, ouvi ele mesmo. Ele apareceu para mim. Mas a vitória não era receber a aparição. A vitória era obedecer e ir para o aposento alto e receber ele no coração para que sua vida fosse transformada. Então nós vemos hoje que muitos estão parados só na aparição dele. Estão olhando só para a aparição. E é verdade o que eles estão falando. É uma aparição. Mas parou nisso? Não. Para Pedro não ficou só nisso. Para Tiago não ficou só nisso. Para eles, os quais também, olha. E foi visto por Cefas e depois pelos 12. E depois foi visto uma vez por mais de 500 irmãos, dos quais vive ainda a maior parte, mas alguns já dormem também. Depois foi visto por Tiago, depois por todos os apóstolos. E por derradeiro de todos, me apareceu também a mim como um abortivo. Então, tem uma aparição que não é para levar você onde deveria estar. Mas tem uma aparição que é para levar você a quando ele realmente está para entrar em você. Porque desses aqui, dos quais ele apareceu, os apóstolos mais 100 e poucos foram para o aposento alto. E os outros 400 ou mais que viram a aparição, para onde foram eles? Aonde foram eles? Amém? Glória a Deus. Vocês estão entendendo? Agora, vamos aqui mais um pouquinho. Cada era da igreja, eu estou lendo a mensagem, deixando escapar a pressão, traduzida do inglês, nós não temos ela em
português. Cada era da igreja e cada estrela, cada ministro através da era da igreja, cada anjo à igreja faz sua manifestação. E vocês sabiam que esta era da igreja foi a única era da igreja que Jesus foi posto para fora de sua igreja? Você sabia que é a única era da igreja que Jesus foi colocado para fora de sua igreja? E foi encontrado batendo na porta, tentando entrar de volta na igreja de Laodiceia? Vocês não veem a hora em que estão vivendo? Ele estava anunciando mensagem de 62, maio de 62. Ele já estava dizendo da escritura quando o próprio Jesus seria colocado para fora da era da igreja. Vocês não veem a hora em que estão vivendo? Eu gostaria que eu pudesse vir aqui por cerca de 2 ou 3 semanas, só no ensino bíblico e profecias e coisas. Vejam onde estamos vivendo, amigos. Qual é o problema com as pessoas? Vocês não conseguem ver que estamos no tempo final? Está tudo terminado. A próxima coisa será uma varredura que vai agarrar aquele grupinho junto. A próxima coisa será uma varredura. Pregado em maio de 62, ele está citando o que é a próxima coisa. Ele está citando que haveria uma próxima coisa que traria um grande efeito. Para quê? Para reunir um grupinho. 2 estarão numa cama, 1 será tomado, outro será deixado. 2 estarão moendo, 1 será tomado, outro será deixado. A próxima coisa será uma varredura. O que é uma varredura? Esses dias eu vi falar numa varredura que foi feita num avião, porque havia uma suspeita de bomba, estira todo mundo para fora, pega os aparelhos, vai detectar o que há ali e não encontrar nada. Deus está fazendo uma varredura em toda a terra para encontrar a semente eleita. Não importa se você está na cama, está no campo, aonde você estiver, mas nessa varredura que ele está fazendo agora, essa grande coisa prometida está tirando você. Para quê? Que vai agarrar aquele grupinho junto. Não é um grande grupo, mas um grupinho junto. Em um mês, mais por aí, ela terá se ido. Haverá um grupinho tirado e depois ela irá. E depois ela terá se ido. Assim que ela estiver ajuntada. O que está acontecendo agora? Bom, nós estamos vivendo o tempo. É gostoso quando você sofre por Cristo. Alegrai-vos, diz a Bíblia. Porque os profetas rejeitaram. Isso está em Hebreus 11. Eles rejeitaram sofrer menos, esperando uma melhor ressurreição. Você já leu isso? Eles tinham prazer de ser serrado, queimado, perseguido, porque levavam o vitupério de Cristo. Eu não me envergonho do que eu tenho crido. Eu não me envergonho desta mensagem. Eu me envergonho daqueles que não caminham nesta mensagem. Mas eu não me envergonho de testificar o que Deus tem feito em nossas vidas nesses últimos anos. Aleluia. Glória a Deus. Assim que ela estiver juntada, bem, nós estamos no fim. Não sobra esperança em lugar algum. Corra a Cristo. Amém. Corra a Cristo. Gente, na mensagem, deixando escapar a pressão. Na mensagem, perseverança. Note isso aqui. Ele, na mensagem, perseverança. Você sabia que a Bíblia fala da aparição do Senhor e também da vinda do Senhor? Amém? Você sabe disso? Amém? Fala da aparição do Senhor e também da vinda do Senhor, e que são duas obras diferentes. Busque e veja se está certo. A aparição
e a vinda são duas coisas diferentes. A aparição do Senhor é agora. Amém? Sabe quando? 18 de junho de 1962, o profeta qualificou dentro dessas duas coisas, aparição e vinda, ele disse, são duas coisas diferentes. Amém? A aparição do Senhor é agora. Isso não quer dizer que esses que ele apareceu vai estar no rapto, porque já mostramos que haverá uma varredura, que ele vai tomar um por um para colocar em posição para ser raptado. Então muitos verão a aparição do Senhor, mas como é um trabalho individual, como disse a Bíblia, um estará no, ou dois estarão no campo, um será tomado, outro será deixado, está mostrando que você vai ter isso individualmente. Então, a aparição do Senhor é agora. Baseado em 1 Coríntios 15, nós descobrimos que nem sempre vê isto, você vai ver a segunda parte. Você viu a primeira, mas você não vai ver a segunda parte. E nós queremos ver a primeira e nós queremos ver a segunda. Nós queremos estar nesse primeiro passo e nós queremos estar no passo seguinte também. Ele está aparecendo entre o seu povo. Ele está aparecendo entre o seu povo. Nós ouvemos, irmão Brana, como é que nós, eu estou perguntando para o profeta, como é que nós podemos ver a sua aparição? O que, que o senhor me indica, o que, que é esta aparição? Nós o vemos em suas mesmas obras. Nós podemos ver a sua aparição nas obras que ele fazia quando estava aqui na terra. Então as obras estão mostrando a sua aparição. A aparição, seu Espírito Santo, esta é a aparição. Ele mostra que ele está ali, ele cura o enfermo, discerne o pensamento do coração. Quem que pode fazer isso? Não é Deus? Ele está aparecendo dizendo, eu estou aqui, eu estou me mostrando aqui, eu estou me mostrando aqui. Mas tem uma obra maior do que esta. Mas sua vinda será em um ser físico. Um ser físico. A aparição é o que ele está fazendo. Mas sua vinda é em um ser físico. Será para tomar a igreja para cima. Não de cima. Tomar a sua igreja para cima. Vocês estão entendendo? Aí as pessoas estão vendo? Olha, está dizendo o arrebatamento. Não, o Mombrano será para tomar a igreja para cima. Porque a vinda dele é para esse propósito. Mas sua vinda será em um ser físico, será para tomar a igreja para cima. Mas veja, nós temos estado através da palavra, justificação, santificação, batismo do Espírito Santo. E agora a igreja está chegando numa tal condição pronta, esperando os ofícios. E os ofícios da igreja estão chegando a seus lugares. Os mestres estão tomando os lugares. Os dons estão se manifestando. Há bastante personificações, é verdade. Nós já esperamos por isso. Mas há o real também. O que, que está aparecendo agora? Falsos mestres, falsos ensinadores, os Ananias estão vindo aí para conturbar a profecia de Jeremias, a palavra de Deus. O profeta disse, vai vir os personificadores, trarão tudo isso para confundir o povo. É verdade. Antes de haver um dólar falso, tem que haver um verdadeiro para que seja copiado dele. É verdade. É verdade. Nós temos todas essas imitações carnais, mas isso não tira nada do real, apenas faz que o real brilhe mais. Amém. É para isso, para que nós possamos brilhar mais. Então, o Senhor está agora aparecendo entre o seu povo, grandes sinais e maravilhas, levantando o morto,
curando o doente, fazendo as mesmas coisas que ele fez, que não tem sido feita por 2000 anos. Vejam, a igreja tem passado por isso, trazida até que bem ao tempo que a pedra de coroa esteja vindo para encontrar a igreja. E então vai tudo junto. Ele desce para que todos nós sejamos tomados juntos. Os anjos desceram, tomaram o profeta. Quem que era aqueles anjos? Não era as teofanias que havia dos 7 mensageiros que desceram junto ali? E quando o profeta entrou ali, no meio daqueles anjos, não ficou 8 anjos, eram 7 anjos que foram levantados. O que que essa descida do anjo forte? É ele descendo para tomar a igreja, para nós entrarmos dentro disso que ele fez por nós, para nós irmos num arrebatamento. Então eles vejam, a igreja tem passado por isso, trazida até bem ao tempo que a pedra de coroa esteja vindo para encontrar a igreja, e então vai tudo junto e seja raptada. Ah, veja bem, vai tudo junto, ele tem que descer, a pedra de coroa é Cristo ou não é Cristo? Mas nós lemos ontem que essa pedra de coroa é uma rocha de escândalo e pedra de tropeço. A palavra escândalo quer dizer ofensa. A palavra escândalo quer dizer ofensa. Isso quer dizer, você começa a pregar essas coisas, ofende. Aí o que acontece? Todo mundo vira o foco para apagar isso. E quanto mais sopra, quanto mais se ajunta para soprar, mais o fogo pega. Por quê? Quando o Espírito Santo caiu no dia de Pentecostes, jogaram todo tipo de sombra sobre eles. São os bêbados, são os coitados, são o João ninguém, não sabe nem assinar seu nome, eles não são nada. São esses judeus que escaparam da perseguição aí de Pilatos, se reuniram e desce agora desse aposento alto. São João ninguém, são nada. Mas eles sopraram de tudo que podia para apagar aquele fogo. Pedro se levanta no meio daquela confusão religiosa, das interpretações falsas. Pedro se levanta e prega 15 minutos e ganha 3 mil almas para o Senhor Jesus. Pedro era um homem equilibrado. E Deus está precisando de uma igreja equilibrada, homens equilibrados, ministro equilibrado, para que se pare pela verdade. Não importa a confusão que haja, vamos continuar pregando. Deixe que sopre sobre nós. Quanto mais sopra, mais nós subimos. Eu lembro do meu tempo de criança, quando eu soltava a pipa, um chama papagaio, outro sopra pipa. Se não ventar, não sobe. Pode ser grande como for. Mas começou a ventar, você vê ele todo com as linhas pelas ruas, soltando pipa para um lado e para outro. Deus também faz assim, quando a coisa começa a soprar, ele diz, é hora de eu soltar o meu povo para voar um pouco mais alto. E quanto mais sopra, mais alto você vai chegando. Mais alto você vai subindo, você está sendo tomado. Amém. Então, no meio de todo o tumulto, Pedro disse, vou aproveitar a oportunidade, estão chamando que nós somos loucos, que nós somos bêbados. Vamos aproveitar que todo o povo se reuniu para combater nós e eu vou pregar a verdade para eles. Arrependei-vos de cada um de vós ser batizado em nome de Jesus. Onde você tirou isso, Pedro? Tirei das Escrituras. Me mostre na Bíblia. Ele disse, Mateus 28, lá escreveu a carta dele, 28, 19. Pai, Filho e Espírito Santo. Eu falei, pois é, você está todo atrapalhado. Diz que é Pai, Filho e Espírito Santo. Não, mas eu estou aqui por revelação. Eu não estou aqui porque eu segui Jesus. Eu estou aqui porque eu fui revelado que ele é o Filho de Deus. E eu fui revelado que ele é o Pai. Eu fui revelado que ele é o tudo em todos. Ele é o Senhor Jesus Cristo, o poderoso Deus. Porque ele disse, esse Jesus a quem vós crucificastes, Deus o fez Senhor e Cristo. Isso é coragem. Sabendo que o próprio Cristo tinha sido morto, por declarar que ele era o Filho de Deus, e ter um homem, poucos dias depois, se levantar numa plataforma e dizer que ele era o Cristo, era colocar o pescoço dele à morte mais uma vez,
Aonde estão os corajosos desses últimos dias? Aonde estão as mulheres que se param como Madalena? Aonde estão os homens que se param como eles? Se você não é, Jesus disse, Deus vai levantar dessas pedras, homens, mulheres, que vai dar glórias a Deus. Então, o profeta diz, a pedra de coroa esteja vindo para encontrar a igreja, e então vai junto e seja raptada. Então aí é tomado e depois, ó, para cima. E Enoque caminhou com Deus e agradou a Deus e caminhou com Deus, e um dia Enoque desapareceu. Irmão, Deus faz nós desaparecer. Você sabia? Sempre foi assim. Um dia a pregação de Elias foi tão dura que ele desapareceu. Foi lá, profetizou contra Jezabel, desceu mesmo a palavra, condenou tudo que estava errado e, ó, fugiu. O profeta diz que Elias se escondeu tanto que o próprio Deus teve dificuldade de encontrar onde ele estava. Diz que ele achou uma caverna, ele escondeu dentro de uma caverna que Deus saiu para ele. Elias, onde você está, Elias? Elias, onde você está? E Deus está escondendo nós. Nós não vamos estar expostos mais por ideias de homens, por reuniões de homens que fazem você caminhar como eles querem. Nós vamos estar escondidos mesmo. Mas sabe por quê? Porque falamos a verdade. Verdade que eles não querem escutar. Verdade de casamento e divórcio. Verdade de púlpitos contaminados. Verdade dessas doutrinas que os homens se levantam e falam o que querem. Então é claro que quem perseguiu Elias foi quem? Uma mulher chamada Jezabel. Quem persegue os verdadeiros pastores são as igrejas. Por que não foi o Acabe velho lá? Ele não tinha coragem. O Acabe já estava mais morto do que vivo. Era a mulher dele que estava atrás de Elias. Então o profeta disse, a pedra de coroa esteja vindo para encontrar a igreja, então vai tudo junto e seja raptada. Os que dormiram na primeira vigília, segunda vigília, terceira vigília, até a sétima vigília, a aparição do Senhor. Na noite passada, eu toquei sobre isso como que ele viria. E eu li para vocês na mensagem deixando escapar a pressão, que é o que ele estava citando, o que ele havia tocado. Agora, a noite passada eu toquei sobre isso, como ele viria. Então, ele está dizendo como ele viria. Agora lembre-se, não o homem, é um ofício na igreja, não o mestre maravilhoso, é o maravilhoso Espírito Santo ensinando no homem. Não o homem maravilhoso com o dom de discernimento, mas o maravilhoso Espírito Santo lá, usando o homem. Vem? Sempre disse como? Pedro se referiu a uma vez sobre o monte da transfiguração, a montanha santa. Não é a montanha santa, é o Deus santo na montanha santa. Não é a igreja santa, é o Deus santo. Não o povo santo, mas o Espírito Santo no povo. Vem? É o Espírito Santo nesses últimos dias. Agora, quando aquele anjo do Senhor veio a Abraão, lá no templo, antes da destruição. Então, volte Lucas 17. Como foi no dia de Sodoma, como foi nos dias de Noé. Assim será nos dias da vinda do Filho do Homem. Você quer entender o que é? Volte lá e leia. Como foi no dia de Sodoma? Elohim desceu em carne e se apresentou para a Abraão. O profeta disse, da mesma maneira acontecerá nos últimos dias. Ele em carne mais uma vez. Amém. Então ele disse, agora, quando aquele anjo do Senhor veio a Abraão, lá no tempo, antes da destruição, agora, aquele foi Deus aparecendo em carne humana. E Jesus disse, assim como nos dias de Noé, assim será na vinda do Filho do Homem. Assim como foi nos dias de Ló, ele descreveu a moral do que eles estavam fazendo nos dias de Noé, nos dias de Ló. Observe aquele mensageiro a Abraão. Observe os mensageiros a Ló e a igreja nominal,
apenas, saia, saia. E Abraão intercedendo por eles. Notem, o anjo, Deus, Elohim, aparecendo numa forma de carne humana, mostra que Elohim, nos últimos dias, aparecerá. Aparecerá. Não aparição através dos sinais. Aparecerá em carne humana. Essa é a grande coisa que haveria de vir e que o profeta diz, estamos esperando essa grande varredura. Não a vinda de Cristo, mas a aparição de Cristo em carne humana em sua igreja. Em quem? Em sua igreja. Fazendo os seus mesmos sinais e coisas que ele fez, que não tem sido feito na igreja por 2000 anos. Vem a aparição do Senhor. Estou lendo a mensagem Perseverança de 1962. Você não crê que ele é o mesmo sumo sacerdote hoje à noite? Se essas palavras são verdadeiras, ele está aparecendo em carne humana. Então você o deixa aparecer em sua carne. Então é individual. Para uns não apareceu. Para um não veio. Mas alguns vai entregar a sua carne para que ele possa aparecer. Quando as suas atitudes, quando a sua vida, quando a sua palavra, como o seu testemunho for o mesmo que estava ali, agora vivendo aqui, então é ele mais uma vez em carne humana. Agora depende de mim e de você. Alguém disse, eu não vi, claro, mas se você entregar a sua vida para ele e deixar que ele viva em você, você vai ver que o seu testemunho é o mesmo testemunho dele. Amém. Então você o deixa aparecer em sua carne, te dando fé em sua palavra prometida, em São João 14, 12. As obras que eu faço, as fareis vós também. Amém? Aí ele diz assim, bom, se é assim que vocês estão pregando, cria esquilo. Eu nem gosto de comer esquilo, para que eu vou criar esquilo? Como disse o irmão, o irmãozinho estava dizendo para mim, pastor, mas se for para criar esquilo, eu nem como esquilo, não gosto de esquilo. Mas a Mambrana gostava de esquilo. Ele estava mostrando do poder que você tem nas mãos. Aquilo ali não é para você continuar fazendo, mas para saber que você pode fazer. É diferente. Mambrana disse que Adão tinha poder para dizer para um pé de macieira, mande uma maçã aqui. E a maçã saía lá do galho e vinha até ele. Adão podia dizer para um riacho, eu não quero você aqui não, riacho, eu quero que crie uma cachoeira aqui, mude de lugar, e aquela cachoeira mudava e cumpriu o que ele falava. Adão podia dizer, leão, você vai lá pentear a tua juba que está muito feia. Ele tinha que pentear, porque ele era o chefe dos animais, não era assim? Ele podia. Aí o profeta diz, mas aonde é que Adão fez tudo isso? Mas ele sabia que ele podia fazer. Por isso, quando veio o Filho do Homem em sua primeira vinda, ele veio cumprindo a palavra. Ele disse, vós disseres a esta montanha, ergue-te e lança-te no mar e não duvidar, mas crê no que disser, isto acontecerá. Agora, vai na Palestina e vê se tem alguma montanha que Jesus mudou ela do lugar. Vai lá. Vê se ele mudou alguma montanha do lugar. Agora, ele tinha poder para mudar ou não tinha? Tinha ou não tinha? Amém. Então esse poder para fazer não quer dizer que nós vamos nos parques municipais onde está cheio de coisas, de esquilos ali, cheio de coisas, e vão começar a criar aquilo. Agora, você tem que saber que o poder está ali. Mas o maior poder que eu quero para a minha vida é o poder de rapto. Amém. É de sair desta terra. Aleluia. Amém. Isso é o poder. Jesus não mudou montanha. Embora teve oportunidade de fazer, porque ele fez uma árvore secar de um dia para o outro. Ele podia transformar pedras em pães, se ele quisesse, porque transformou peixes em dois peixinhos e alguns pães para alimentar uma multidão. Então, ele poderia fazer isso a mesma coisa. Mas tem alguém precisando de uma cesta básica, tem que ser criado pela palavra falada? Não, porque se eu falar aqui essa noite, tem algum irmão que pode doar uma cesta básica para uma irmã em necessidade? Quantos irmãos poderiam pagar uma cesta básica para essa irmã? Levante a mão. Agora, se chegar o momento que nós não pudermos comprar,
nós não pudermos vender e que a besta estiver na nossa porta, nós vamos atravessar a parede, nós vamos sair pelo teto, nós vamos criar o que precisar. Mas nunca é espetáculo. Nunca é espetáculo. Porque o mesmo profeta que criou esquilo pela palavra, quando ele foi atingido com aquele carro, naquela velocidade, e ele todo foi quebrado e jogado para frente ali, e ficou moído, o próprio filho disse, Billy Paul disse para ele: pai, se tu falar a palavra, essas engrenagens vão desaparecer, vai voltar tudo ao normal. Mas ele não podia usar, ele tinha a palavra ali ou não tinha? Ele tinha a palavra. A prova que quando Deus te dá um poder, você sabe onde usar esse poder. Agora, como que Deus vai dar esse poder para uma igreja, irmão? Que cada 5 minutos que ele prega é para combater os seus irmãos, para combater o seu próprio povo, para denegrir os próprios ministros, para denegrir o próprio profeta de Deus? Deus vai dar esse poder para eles? Não. Deus vai dar esse poder para quem sabe usar. Porque ele disse na mensagem que o poder sem caráter, ele é satânico. Mas o poder com caráter é para ser aplicado nas coisas corretas. É isso que nós estamos caminhando, irmão. Deus mudando o nosso caráter. E o Filho do Homem não veio para destruir, mas veio para dar vida, nós lemos ontem. Veio para dar vida. E se você está no ministério do Filho do Homem, você não veio para destruir. Você veio para dar vida. Isso é o poder. Agora, o profeta diz: espera. Espera, isto vai acontecer. Então veja bem: em você deixe aparecer em sua carne. É São João 14, 12: as obras que eu faço, as fareis vós também. Então, se há ofício na igreja, então me permita relaxar diante dele e que a parte, William Branham, se vá. E deixe que o Senhor Jesus Cristo fale através de mim. Que apareça em carne humana, assim como ele aparece na sua. Mensagem, perseverança também, nós não temos essa em português. Pregada no dia 8 de junho de 1962. O que nós estamos esperando então? Uma varredura, uma chamada, uma seleção, uma separação? O que nós vamos chorar? Basta você ler a mensagem, a fase presente do meu ministério. Mombrana dizendo: estou só. E todo homem que fala a verdade, ele vai ficar só. Sabe por quê? Ninguém gosta de ser corrigido, rebatido. Então, Deus nos chamou para sermos independentes. Crer na sua palavra. Não damos ouvido a Ananias, nós ouvimos o nosso Jeremias. É duro ficar 70 anos em cativeiro, mas é verdade. O que você quer? Fique na verdade. É 70 anos. É melhor crer na verdade de 70 anos no cativeiro do que numa mentira de 2 anos e alimentar uma falsa promessa. Sabe o que eles dizem? Não se preocupe, irmãos. Há uma tenda que Mombrana vem e lá todos os nossos problemas vão ser solucionados. Lá os braços mirrados vão crescer e lá tudo vai aparecer. E o povo disse: igual a doutrina de Maomé, espere que ele vai levantar num cavalo branco e conquistar toda a terra. Mombrana diz: cada 2 horas ou 4 horas troca de cavalo, não sei quantos centenas de anos que estão lá, troca de cavalo e troca de cavalo, e Maomé cada vez mais pó da terra. Deus nunca fez nada semelhante. Deus tira o homem, mas não tira o Espírito Santo. Deus muda de lugar e continua operando da mesma maneira. Deus tirou o William Branham, mas o Espírito de Cristo que estava em William Branham desceu na sua igreja. Deus tirou Elias, mas o Espírito de Elias estava em Eliseu. Deus tirou Eliseu e veio sobre João Batista. Acabou de João, veio no nosso Elias, voltará para os judeus, porque Deus continua de etapa em etapa cumprindo a sua palavra. Não é maravilhoso? Agora, se você quer ouvir o Ananias, basta querer ouvir. Está cheio deles por aí. Não é bem assim, não é dessa maneira.
Irmão, agora uma coisa muito importante. O cego de nascença trouxe, o cego de nascença nos trouxe uma mensagem muito maravilhosa. Olha, vocês têm dito que ele é falso, que ele nasceu fora do matrimônio, que ele é um Beelzebu, que ele é isso e aquilo, mas ele fez uma obra na minha vida, que vocês nunca fizeram. A igreja tem que carregar esse testemunho. E quando vocês pregarem esta verdade, diga: eu estou pregando por uma obra que ele fez na minha vida. O cego disse: olha, vocês podem chamar do que vocês quiserem, pode jogar toda a sombra sobre ele, eu continuo crendo que ninguém tenha feito nada maior do que ele fez na minha vida. O que, que eu digo? Esses moços nossos, jovens, diga, tudo bem, é falso, mas tem uma coisa, nunca consegui deixar do futebol, das brincadeiras de mau gosto, das coisas erradas, da internet, mas desde o dia que ele abriu o meu coração, eu não sou mais o mesmo. Eu não posso ser mais o mesmo. E deixe que os frutos falem por si próprio. Canta esses hinos maravilhosos e deixe as críticas virem. Mas que isso está mudando, está. A igreja está aumentando lá em Porto Alegre. Tem mais uma irmã com 2 filhos lá. E se prepare, porque vai vir mais também. Porque 2 estarão numa cama, 1 será tomado, 1 será deixado. Eu creio que há muitos numa cama e cada um vai deixar 1 sozinho lá. Mas que vai aumentar, vai. É. Eu sei que os samaritanos não vão olhar de bom gosto. Por quê? Aqueles que estavam passando, eles tinham cara mesmo de que ia para Jerusalém. Sucessão é judeu, né? Vocês estão pregando uma doutrina aí, não adianta vocês querer disfarçar, vocês estão querendo trazer aqui é o filho do homem, não é? É, eles sabiam, samaritanos, vocês querem trazer esse Jesus de Nazaré para cá, né? Nós não queremos nada com vocês. Mas eles tinham tanto poder, disse Jesus, se eu quer que nós peça fogo do céu e vamos destruir, Jesus, não, não faça isso não, vai para outro lugar. Não pode em Porto Alegre, vai para Gravataí, vai para Cachoeirinha, vai para Xaxim, vai para Erechim, né? Vai para Ampere, vai para esses cantinhos aí. Não precisa, porque nós não podemos negar a nossa cara. O que nós vamos pregar é isso mesmo. Nós vamos pregar exatamente isso. E não tem como enganar. E deixa, sabe o que, irmão? Um mal-estar. É só perceber que você está ali na audiência, que você está ouvindo, principalmente quando pega uma ovelhinha que está ali perdida no meio ali, eles aproveitam para bater de verdade. Mas é até bom que a ovelha volte mais rápido para o redil. É até bom que apanhe mesmo, para aprender a não sair de casa, ficar dentro de casa, onde é querido, onde é querida, onde Deus está abençoando. É, tudo contribui para o bem, não contribui? Louvado seja Deus, amém? Deus abençoe vocês. Estamos abençoados? Amém. Vamos viver esse tipo de vida. Vamos cantar mais um hino, vamos ficar em pé. Glória a Deus, amém? O Senhor é maravilhoso. Não estamos tristes, nós estamos certo de que Deus realmente tem nos abençoado. O irmão Hélio, de Florianópolis, agradece a Deus por ter atendido o desejo de seu coração na petição de processo administrativo. Amém. Nós também agradecemos, irmão Hélio, que você vai estar mais perto de nós agora, né, a partir de fevereiro. Deus te abençoe. Irmão Antônio Carlos, pede oração pelo seu filho. Nós vamos orar nesse instante. Depois falaremos dos nossos ouvintes, os quais é a razão de nós estarmos investindo na internet, por todos esses que estão nos ouvindo e também comunicando que estão nos acompanhando. Então, a nossa oferta hoje foi de R$ 660,45. Como nós prometemos, nós vamos anunciar nossos cultos aqui. E graças a Deus por isso. Amém? Senhor Jesus, abençoe nossos ofertantes, retribua cada um deles, multiplique por muitas vezes aquilo que eles têm depositado na salva, que nunca venha lhe fazer falta, mas que tenham com abundância para si, para os seus filhos, para toda a sua família. Nós agradecemos também pela vitória de Mão Hélio,
Ele pediu oração, o povo orou, o Senhor respondeu, e ele está testificando dessa bênção alcançada. Louvado e bendito seja o teu nome. Obrigado por isso, Pai. Em nome de Jesus Cristo. Também, ó Pai, oramos pelo filho do irmão Antônio Carlos, que o Senhor, nesta hora, conhecendo o desejo desse coração e o problema que enfrenta esta vida, nós, como teus filhos, crentes da tua palavra, unimos a nossa fé e repreendemos todo o mal que acomete esta vida, para a glória do nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Nós vamos cantar o hino, depois eu vou ler o nome daqueles que nos acompanharam. Vamos cantar. Sabemos quem nós somos e para que fomos levantados. Glória ao Senhor pela vida original, a vida original, semente original, palavra original, é o que eu creio. Nossos olhos tem nos dado entendimento e a doce vitória é nossa. Não estamos mais em correntes, jubileu tem soado e temos respondido ao nosso Deus, a vida original. Semente original, palavra original, é no que eu creio. Filho do homem é revelado, o sétimo selo desvelado, a vida original. Semente original, a vida original. Original.
obra original. É no que eu creio. O Filho do Homem é revelado, o sétimo selo desvelado, a vida original, semente original. Somos a palavra feita carne, é o que dizem as escrituras. Nossos nomes estão selados, redimidos sem pecado. Sim, nós somos ungidos e inspirados por nosso Deus. A vida original. Original, a vida original, semente original, palavra original, é no que eu creio. O Filho do Homem é revelado, o sétimo selo desvelado, a vida original. Original, ele nos chamou à adoção com autoridade e poder. Os santos que dormem despertarão e juntos vamos ser transladados. Os dias dos gentios breve acabarão. Glória, aleluia, ao nosso Deus. A vida original, a vida original, semente original, palavra original, é no que eu creio. O Filho do Homem é revelado, o sétimo original. Amém. Louvado seja o Senhor. Nos acompanhou irmão Ezequiel, irmã Juliana, irmão Claudir, irmã e irmão Juarez, irmão, a irmã Claudir, irmão Juarez, de Cordilheira, está em Cordilheira Alta, Santa Catarina. Irmão Hélio e família, em Florianópolis. Irmão Luiz, irmã Maria e Franciela, em Itajaí. O Ederson Melo e família em Agudo do Sul, de Assis Chateaubriand, Osmário e família, Lúcia e Claudemir, Mon Olivier e Maria em Cascavel, irmã Marli em Curitiba, irmão Samuel em Curitiba, a irmã Solange, Fazenda Rio Grande, irmã Marta, Fazenda Rio Grande, a irmã Daniela, irmão Enzo em Foz do Iguaçu, a irmã Guiomar, irmã Maria e irmã Ângela em Guaíra, a irmã Lindalva também em Guaíra, Antônio Carlos Brambila, em São José dos Pinhais, a irmã Eliane, em Toledo, irmão Jair Alves, em Toledo, irmão Arivaldo, em Ouro Verde do Oeste, irmão Sandro e família, em Vera Cruz do Oeste, irmão Gentil Guilherme, em Caieiras, irmão Daniel e família, em Campinas, irmão Rubens e família, em Campinas, lembrando esses irmãos que vamos estar em Cosmópolis no próximo sábado, se o Senhor assim nos permitir. Irmão Aparecido e família em Cosmópolis, a irmã Olívia Salete, em Bertioga, São Paulo,
irmão João e irmã Otília, em Ferraz de Vasconcelos, irmão Edivaldo Leite, família em Itapevi. Lembrando, irmão Edivaldo, que no domingo pela manhã eu estarei com o pastor João Henrique ali na Vila Brasilândia, em São Paulo. Depois eu vou passar para o irmão o endereço e o horário do culto será às 9 horas, em São Paulo, se o irmão quiser nos encontrar ali. Irmão José Porfírio, família em Paulínia. Irmão José Rosivaldo, em São Paulo. Irmão Elifas e Mônica, em Macaé. Irmã Maria da Glória, Rio das Ostras. A irmã Simone Oliveira, em Contagem. Irmão José Batista, em Lagoa Santa. Irmã Alessandra, Emanuel e Davi, em Sabará. Irmã Sebastiana e José, em Campo Grande. A irmã Salete e família, em Várzea Grande. Irmão Norberto, na Parnaíba. Irmão Mário, Hugo e família, em Mossoró, no Rio Grande do Norte. E o nosso amigo Fernando Silva e família, na cidade de Porto, lá em Portugal. Nosso abraço ao irmão e a todos que nos acompanharam, de norte a sul, de leste a oeste, e todos que não comunicaram. De todas as maneiras, nós somos gratos por você nos acompanhar aqui. Nosso grande abraço. Abraço um outro agora, diga Deus abençoe. Vá com Deus, vá em paz. O Senhor lhe acompanhe. Mais uma semana abençoada com Jesus Cristo. Todos os dias Ele possa estar ao teu lado. Amanhã chega o pastor Vanderlei. Terça-feira, quarta-feira, espero encontrar toda a igreja aqui, se Deus assim nos permitir. Thank you.